No fier, onde espírito a tu tarran, onde teiros desde 99 mais nem, onde moras nem. Amsila lua e ao sei, não fazem. Povo mosteiro cela, ser consistente, oito nem princípios no meio da traça e a de 2006, 2007, que morreu o problema boto, vai-te morrer a rua, estraga malo, honra malo, forças tiro, vale tão polícia, cemitério, se não é rata e ela não vai, susa de teves, a minha não é cada. Tem que participar ou endossar, pois ele resolve o problema. Fundador do Partido CNRT, mas que rumores, mas que sinto fraco, eu sempre conto o meu exemplo consistente, persistente e a situação em que moras nem, teiros nem, estou livre de teiros. É bem, e de lá com Deus, não? E de lá com minha, lá com fisicamente e de lá ela rola. Me bem, e tudo, me bem americano. Tenho orgulho, também é marido, e família, é tudo. É tudo minha participação e luta no da membro do Comitê Central. Que tudo a minha vontade é de continuar na fase de luta e a situação no meio difícil e 80, 81 também a minha lua deita com o membro do Comitê Central. Depois já me muda, muda a política. A Mercedes Angus, Fretilin, Rerit Funo, também. E tal tá a revolução do RNB, saída lá o Kungan, revolução da IA. Mesmo que mostre o CNRT, CNRM, e que os fale, mas CNRT, Rodita, uma volta em 30 de agosto de 99. E a Tina, no início, o processo foi um, né? Coitado, Rony Allen, é tanto se 99 mais nem Tina Ronulda sem rua, nem é tudo, bele, pela aguenta. Fora de exemplo, aguenta, teiros ou moras, teiros, se moras nem, nem é tudo bem, cada moras, teiros, da tira que, e da no dar humano, bel cimo, e bele, enfrenta. O se bom aroma. Glória ao Bacaruna Santo, por ele bela lua. Tu se vós, Damaroma, que é tudo um povo toma aqui a situação difícil de nem. Quero tu ir.
Oni espírito, resistência de teros, tiran hira que nem, tiran hira e que os nem. Amiúdo, sacar do irida nem. Cartuir, lição na Bel, fome ami. Biari, atina, barra, que nem lara, o teros ela. Mancira, vizinha, andou vencida. Alô, os conhecerei de Mahuna e política. Antes que eras, moço de política, abate de Austrália, o filho formei. Estamos a ver filho da Austrália, eu vou com o serviço nem serviço não vai, a barra muito bonita, IHA, Telecom, Portugal não ia, e o que serviço não vai, a barra está, e depois me acabou se que vale para o serviço fato em ser louco. E o Macahu, como quer dizer, política, e ano 75, ok. Vamos, começa a tama. Tambor de ter caralho. Então é prisão, uma causar tia. Antes do inimigo invadir, não bato bate lois, não vai? Ou mesmo se cometesse no Alvara, que ramos depois de sair de prisão de ter uma cirurgia no membro do Comitê Central. Só tem visão. A minha era. Lois no bar, a minha filha mãe, para a Faritiba, depois para o Eleu, para o Malbícia, me faz mal no bar, e a Ana Soibata, em maio 76, para o Comitê Central faz a minha, para a Fátima tudo. Nia ba, Ponta Leste no ba, Rabá, Centro Leste, estou 77. Ponta Leste, Centro Leste, Balcovi, que é que o Ponta Leste sai setor ida, nem me cabe muito que falia setor ida. Boca ajuda o povo, boca ajuda. Era eu no chá e tentava por um de mim. E em novembro de 78, Madivian Rahu, minha mãe tinha sido, depois filha fala, a minha mudo. Começa a Brunona. E eu na ligação, e Dom Rodilho, e Rona Cata, e não é mata, e não é arrenda, e não vai em minha captura. Em 79, Bucatuir, informações, a menina Loureite, Loureio Anguida, no B, e 80 mais mate, naquela a menina Lua. Dura muito que o dia, o ensaio reorganiza o falifuno, né?
Tempo difícil para todos. E a base de apoio e aquilo de Rio Tornulo. Em 81, depois de lá, ali o Timortão, Bucamalo, Bucamalo, e da Tató a do sítio. Aquilo de Moçan Leia, Forças Mojituana e Tuana, Oitené. Macbuca, ali por mal falei, e 81 de março, a me reorganiza. Neve, na Runa, lá o Moj Dala. Na Aruguida, roteiros, temos o Rio Inho. Vamos lá, Amoras, lá, ó. A embocatura muda a política, tem político Ulugné, política lá de Aguida. Aluito Romalo, Aluito Arqueta Gmalo, Mundo Gonia, depois Mauro Tan, Malcones, Jura Mundo Hanoi Hanoi, Rodi, Mura Tia Fretilini, minha ideologia na Bé, da dia que teve esta Mahalamos, e a Ilara em Mavara Gmati, Rodi, cria espírito de unidade nacional. Vela obriga a maída a torralo funo, tem que estar uma fredelinha. Hoje de nema, que na cloca, na cloca, na cloca. E depois da reorganização, a minha rua, nós dentro lá, o muto, e de barra e de barra. Dá-lhe rumo a problemas urgentes, o povo venia, o fundo venia, mas que a mentira muito fale. Foi de dar o guia, não é que o senhor corona, eu dei um lá com a mãe ali. Thank you.